Mas que desgraça esta minha vida! Qual é a tua violência hoje, hein? Minha violei e criei, quero partir isto tudo! Partir tudo? Tudo, meu compadre! Tudo tem que quero, estou inquieto para partir isto tudo! É assim para começares a partir! Já quero saber, vou partir isto de tudo! Aquela louca anda a gozar com a minha cara! A gozar com a tua cara? Anda a gozar com a minha cara! O que andou a fazer este fim de semana? Anda a gozar com a minha cara e eu aqui, feito parvo, a deixar! Porquê? Ah, mas aquela mulher namora, desnamora, casa, descasa, que és mulher mais doido de avenas que aquela mulher. E na América, não é? Ainda por cima na América, não sei como é que ela consegue se piquear-lhe tudo como ela diz. É, isso é complicado. Ah, oh, meu compadre, olha, a semana passada teve a namorar um que chamava-se Night to Do. Agora foi um português americano qualquer, que não sei quem é, que na coisa, não sei. Já ouvi dizer, andou para aqui um passarinho, como diz a música, ouvi um passarinho. Andou às quatro da madrugada. Não, então foi também na noite das bruxas. Foi às quatro da tarde. Não é noite das bruxas. Não, mas foi depois. Ah, foi depois. Foi depois. Foi às quatro da tarde, vieram dizer pelas internets que ela tinha também acabado já com esse português americano. Agora, esta mulher na tarra. Está maluca? Tem que ir à farmácia buscar um calmante. Vais fazer para a farmácia, não tem compromisso na farmácia, o que é que vais lá para fazer? Não, um calmante, por menos já tem um calmante. Não me parece. Mas pô, vai lá ver e diz-me qualquer coisa, está bem? Com calma, não, está-se uma cachaça também. Uma faz cachaça. Bem, faz bem. Pronto, WhatsApp. Até já. Adeus, até já. Agora vou ligar para a loucada para ver o que é que isto se passa. Epa, que vida, aquela mulher. Apetece-me e não sei, é que tinha. Como outro diz, apetece-me é que tinha. Aquela mulher tira manos de vinho. E eu aqui a vi. Não é? Pois. Isto já é uma pessoa para a reforma. Já vai nos 66, daqui um dia vai ser nos 69. E então desta maneira é aquela mulher tira manos de vida mais, sei do que é suposto. Bem, deixa-me ver que a chamada está impedido. Ou que será que aquela mulher anda para aí a tramar? Ora, mas que coisa, mas que magana de moça, pá, pulsa. Pronto, está a chamar. Sim, Lucádia, aí é o Mané. Querido Manel, então, how are you? É, how are you? E vou dar how are you agora daqui a bocado. Anha, ouvi dizer que tu já não estás a namorar com o teu segundo namorado das Américas. Ah, Manel, quem é que foi contar uma coisa dessas? Isso é pior caralho, graciosa. Isto é que acontece a quem já todo mundo sabe. Não, não, nem penses assim. Não penso assim, mas afinal, é verdade ou é mentira? Ah, mas estão lá em contigo, estão lá em... O que é que estão quem? Lá em... Lá em, mas o que é isso? Mentira, estão a mentir. Embro, eu disse à semana passada que estava embenciada. Estás a ver, essa gente já estava toda a dizer que estava a namorar. Ah, homem, eu nem sequer cheguei a namorar com o pequeno. Tu sabes muito bem como é que eu sou. Pois, é por isso saber como é que tu és que já desconfio de tudo e mais alguma coisa. Mas, ó, Locádia, mas tu tens alguém, não tens alguém? Ah, Manel, eu estive embeciada por um português americano. Mas depois, olha, nada. Mas pronto, olha, como a outra diz na música, abandonada, abandonada. Pois é, abandonada, da maneira que tu vais ficar abandonada, mas é para o resto da tua vida. Mas, oh, Leocádia, o que tens feito esta semana? Olha, eu sabes, eu já criei, e tive a driver. Tiveste a driver, mas tu sequer tens carta de condução para estás aí a driver na... Nas highways aqui das Américas. Nas highways? Ah, mas tu sabes conduzir para aí com essas luzes todas a pescar? Ei, as luzes! A gente vai para um cruzamento onde tem umas luzes. Aquele pisca, quando é vermelho, a gente não pode passar. Quando é amarelo, vai naquela. Quando é verde, é sempre para a frente, é sempre para a via. Oh, Leocádia, e bem parece, tu andas-me aqui a fazer de palhaço. Ok! Ei, andas-me a fazer de palhaço e eu a deixar ver. Alô, quem chamou um palhaço? Alô, Cádio! Quem é que chamou um palhaço? Alô, Cádio, aguentei! Ok! Oh, meu amigo, você anda de palhaço! Mas não tem cara de ver agora, colocando este bonézinho, você já fica todo cheio de palhaço! Mas,
Você tem uma coisinha aqui a crescer. Ah, aqui à frente. Ah, meu amigo, mas... Mas quem é o meu amigo aqui? Você quer ter essa cozinha daqui? Oh. Quer? Ah, meu amigo. Está aqui uma cozinha a crescer. Quer criar? Pronto, já está tirada. Já está tirada, mete. Meu amigo, mete o quê? O boné para ficar palhaço, sim que é palhaço. Ah, meu amigo, mas o meu amigo quem é? Eu sou o palhaço que você chamou. Você ainda está a dizer que andou a fazer de palhaço. Ah, senhor, e se chamar Euromilhões, vem o Euromilhões? Ah, não sei se vem o Euromilhões, mas o palhaço vem. Mas o senhor chama-se palhaço mesmo? É palhaço, é. Eu sou palhaço. O senhor está todo vestido de palhaço. Ah, até tem bolazinhas para você jogar. Ah, senhor, mas tem bolas de Natal. É bolas de Natal. Está bem que a gente está a chegar para o Natal, mas... Pega esta. Ah, meu amigo, isto é um ovo. É um ovo. Dá cuidado que ele pode se partir. Ah, meu amigo! A outra! Meu amigo andou a chorar ao spray! Tira um para cá! Queres que eu atire? Pode tirar a vontade! Ah, isso não é mal! Não é mal a ver! Pode tirar! Ah! O que vale é que ele está a cozir! É tal coisa que é para tu comeres! Poxa, o meu amigo pegou-me aqui um cagaço! Mas que raio de coisa é esta que tem para aqui? Oh, meu amigo! Credo, um ovo partido! Posso mostrar, mas Jesus! Tens um ovo na cabeça! Ah, meu amigo, sente-se aí! Sabe, estou aqui a falar com a minha amiga louca! Imagina, nunca pensei que viesse aqui para aqui um palhaço! Tu estás a dizer que já. É de palhaço já há muitos neste país! Pois claro, há muitos! É mais um! É mais um! Meu amigo, o que é que faz na vida? É só isso? É só palhaço! São palhaçadas! Só palhaçada! Oh! E de onde é que vem? Meu amigo, o que é que está a fazer? Eu vim de avião, eu vim da SATA hoje. Ah, vem! A SATA que foi para São Jorge, depois foi para a Terceira, foi para São Miguel. E nunca parou! Para futebol, mas essa equipa de futebol nunca chegou lá a tempo. Ah, meu amigo, eu até estou com o juiz a avaliar. 10 bilhetes, não! É mais um! Ora, não me queira ver violento! Não me queira ver violento! Oh, meu amigo! Cadê as bolas? As bolas? Um bocadinho de cima. Olha a borda de desenha para não, ti. Não, não! Amasse! Oh, meu amigo, e estou aqui... Estás a rasca? A rasca, estava a... Estás a rasca, que a tua palhaçada está na América. É que eu é índia, e estou em estado de choque, e quando eu disse palhaço à minha amiga Loucádia, nunca por sombras veio à cabeça que ia-me aparecer um palhaço mesmo à minha frente. Pois, meu amigo, eu acho que palhaço. Quem chama um palhaço, aparece um palhaço logo. Se estão a fazer de palhaço, mas mete o boné para ficar... Deixa quieto o boné! Oh, mas que vida a minha que eu havia está guardado! Meu amigo, na farra, pá! O carnaval! Olha que isto ainda custa umas boas dólares e uns bons euros, chamar-se sei! Onde é que tens dólares? Nem na tenho, infelizmente! Oh, meu amigo! Não sabes fabricar dólares? Oh, não! Não fica uma coisa dessas, nem sequer é alto, senão o Obama dá cabo da gente. Meu amigo palhaço, estou aqui a falar com a minha amiga Loucádia, não sei se a conhece. Não conheço a Loucádia. Manel! Palhaço é este de spray! Não, Loucádia, é um palhaço, vestido de palhaço, com uma cabeleira verde e um boné. Olha, isso foi algo que saiu daí do armário! Não, foi o que saiu de uma casca de ovo! Deste ovo, palhaço! Ah, Jesus, mas vá com o ovo, está cozido! É, está estava... cozido e bem cozido! Agora... Tu vais... Mas que diabo, fico sem nosso Ora, mas que vida, já não basta o rei da Loucádia e ainda tem que se foi o senhor também aqui! Sente-se aí, como é? Andamos na abóbora! Sente-se aí, meu amigo palhaço, faz favor, mas não tem segundo nome! Não tem nome! Não tem segundo! Só tem palhaçada! E vi logo! Olha, mas por via de. Que é? A massa para ele e o cara, tu não tens o juízo, já basta este palhaço. Olha a língua para dentro, mas que vergonha, olha, já me vem bolas de Natal por aí afora e tudo. Mas já está assim, o senhor está muito adiantado a trazer já coisas de Natal, bolas de efeitos de Natal. Hoje o Natal está a começar, para a semana começa a falar de Natal. É? E o senhor já comprou muitas ofertas de Natal? Já comprou. Ai, o senhor não esqueça de mim também. Meu caro, a massa de praia para a América que já está a dizer. Está a viazinha, o teu manel que é uma ofertazinha aí da América. Ai, é? Qual é? O que é que achas que eu quero? A massa de Loucádia já pediu. O que é que eu quero?
Ah, ele tem um passaporte para a América. Um passaporte? Mas eu já tenho um passaporte. Ah, já tens? Já. Ah, meu amigo palhaço. O meu amigo palhaço faz muitas brincadeiras para esses meninos. Faz muitas brincadeiras para os meninos e para as meninas também. Ah, Leocádio, tu não ponhas mais achas na fogueira. Este homem... Que achas na... Ah, o que é que achas na fogueira? Eu não acho nada. Eu acho que o senhor está desarranjado do juiz e o senhor daqui é para São Rafael. São Rafael tem muitas palhaçadas, não? Tá, por isso mesmo que o senhor acha que o senhor foi de lá e não quer dizer nada a ninguém. Ah, não, não, não. Não, onde é que o senhor vai? Vou-me embora. Vai-se embora, pau. Lá vai, cabeleira, vai tu. Vai, para onde é que o senhor vai? Este palhaço, tem dois palhaços aqui, o quê? Este agora desapareceu. Que nome de palhaço. Oh, oh, vão dizer uma coisa, a continuação, uma boa tarde. Vou-me embora, que já estou a suar muito, aqui dentro desta farda de palhaço. Vou-me embora. Vou ver se vejo já outra palhaçada aí para fora, que há muitas palhaçadas aí para fora. É, há muito ponto de pescoar, não é? Há muita cara a comer. É, oh. É deste palhaço. Oh, mas vim... Oh, para a tua saúde, mas que vida é esta amanhã agora que pegou a vida está guardada a palhaços cá, a palhaços lá. Ah, Manel, tu não seja assim. Ah, não vês que é um palhaço de Portugal, Cádia? Eu trouxe-me aqui um ovo cozido, ó. Um ovo cozido. Tu não vês, mas já as vem pôs nas internets. Homem, é um ovo... É ovos cozidos, é isso. É ovos cru. Deixe-me sequer vir cá abaixo buscar um ovo cru grande. Vá que isto estava bem protegido. Imagina que isto saía, ficava aqui todo borrado. Oh, Leocádia, e diz-me uma coisa. Tiveste também enfeitada para aí? Tive, Manel. Tive no Halloween. No quem? Halloween, que é o dia das bruxas que a gente chama aí no Portugal. É Halloween. Tiveste no Halloween. E o que é que tu fazes no Halloween? Oh, no Halloween a gente vai para a casa das pessoas pedir candinhos. Candinhos? Sim, chocolates, como é que eles chamam? Tricotri! Que é? Tricotri! Oh, mulher, olha, e já nem sei o que te diga, Leocádia. E vou-te contar, e já estou de riote! Tu estás what? Estou de riote, de riote, sofrei. Cheguei, já cheguei! Oh, compá! Sempre fui à farmácia, sempre encontrei o tal calmante. Estava aqui dentro o calmante. Que é o que tinha. Um calmante tinha lá na farmácia. Cheira bem, ele cheira bem. Cheira a Lisboa. Cheira a Lisboa. Olha, o palhaço deixou-me uma bolota. Deixou, que nem vias. Teve visto esse homem, o teófilo que esteve aqui a fazer. A massa de preto também. Estás fluido com o palhaço, ou quê? Mas que vida a mim, olha, compadre. Estou aqui a falar com o Leocádio e afinal ela já não tem namorado, já não tem nada. Já acabou tudo. Fala! Está com a minha livre, compadre. Aproveita! Tá! Alguém esteve na highway! Esteve na highway? Esteve a drive-a! A drive-a? O que é que a drive-a lá? Olha, estive a drive-a! Um carro! O que é que eu ia drive-a? O que é que achas que eu ia drive-a? Oh, compadre do Mané! Há muita coisa para drive-a, não há? Há muita coisa aí que se pode drive-a! Ah, motos, pode ser um carro, pode ser uma moto, pode ser uma bicicleta! Ei, uns tracos, umas vezes! Yeah. Umas coisas de essa! Ah, pode ser muita coisa! Ah, Mané! Já foste ver as abobras com as cabeças grandes? Ah, já estive no Halloween! Gostas mais da abóbora menina ou a menina abóbora? A abóbora boa, doce, boazinha para a sopa. É para a sopa? É. E agora, a gente, eu ontem também estive na festa graciosense! Ah, foi! Veste lá, pois, viste muita gente da graciosa? Pois, é uma festa graciosa, sim, foi muita gente da graciosa! Foi muita gente da graciosa daí! Para aqui para as Américas, olha! Vi a senhora! Oh, Mané! O que é que fazes? Faz um ovo! Isso é de mel! Não digas isso, é uma história que eu vou-te contar para a semana! Um ovo! E vi uma! E vi a vice-presidente da Câmara! Esteve aqui! Olhem, depois foi, ouvi dizer que sim, que foi lá representar a nossa Câmara Municipal e deixe-me um beijinho! Não, pá, estava muito busy! Estava muito busy! Olha! Foi também um senhor qualquer, uns senhores daí, ofereceram uma passagem para a Graciosa. É do Cadeira Graciosa? Tiveram a fazer uma rifa, não sou eu, mas tiveram a fazer uma rifa. Pensava que ela tinha ganhado a passagem. E a rifa era um bilhete de avião, de ida e volta, dos Narcetes, tu, a Graciosa.
Olha, ganha um rapazinho daqui, um homenzinho daqui, daqui do Lowell, e pronto, a comida estava tudo muito boa. Já muito bem organizado. Olha, bocado, qual era a comida que eles tinham aí? Olha, ele ainda sei explicar bem como é que aquilo se chama. Mas estava tudo muito bem enfeitado, com os dorados, os guardanapos dentro dos pratos. Estava tudo muito bonito, as tiaras da cozinha, um beijinho para elas. Que ainda tive tanto tu explicar com elas. Tu estás a understand? Elas ainda falam português. Falam, mas ainda tive time e tive que ir para outros lados. Ah, tiveste que ver outro namoradinho, foi? Não seja assim. Oh, Manel, este é compadre muito atrevido. É. Porque é muito atrevida. Já vais com um décimo namorado. Leucádia, olha, vens para a semana. Ainda não. Está a gostar. Ó, Leucádia, e vou-me embora. E tenho muito trabalho para fazer aqui. Tenho este estufo para pôr a chocar. É? A chocar. Será que eu estou a dar pontos? Mando um beijinho para ti. E para toda a gente que me está a ouvir. Para esta gente. Olha, um beijinho também para ti, Amício Somates. E pronto, Yori, até para a semana! Até para a semana! Até para a semana. Olha, compadre! Compadre, vamos embora que. Vamos embora! Temos muito que fazer ainda! Vamos embora! Vamos embora e vamos voltar! Bebê, cair, levantar! Você vai ver na internet tudo isto! Vá! Vá! Puta que o compadre vai para as internets! Vou ver as novelas! Ah, este homem. Tu estás a ficar. E não é só novelas, está na internet! Olha que as internets! É, são preguiçosas. Vê lá, não apanhas nenhum vídeo. Qual é o vídeo que está na internet? I don't know, como diz a minha amiga Leucádia. Tu és até para a semana.